imagina jogar o Minecraft, mas sem textura nenhuma, com tudo branco, não conseguindo diferenciar nada e nem mesmo sabendo em que bioma você tá. E você tem 24 horas pra zerar o jogo no modo hardcore. Sim, isso é o que eu vou ter que passar nesse vídeo. Resumindo, tenho que zerar o Minecraft sem textura e sem morrer nenhuma vez. O nome do mundo vai ser Eu Vou Conseguir, já pra me dar um pouco de ânimo, né? Porque é um desafio praticamente impossível. Ó, podem ver, não tem textura em absolutamente lugar nenhum. É tudo um vazio branco. Então vamos começar aqui com a árvore, né? Porque dá pra saber pelo menos o que é árvore. E é muito estranho, tipo, saber que eu literalmente não faço a menor ideia de qual bioma que eu tô. Posso estar? Não, no deserto. Eu ia falar deserto, mas né, tem árvore, então no deserto eu não tô. E o único jeito de eu saber que bloco que eu tô pegando é colocando a mão por cima. No caso aqui eu peguei tronco de bétula e eu nem sei o que é bétula, então não muda nada na minha vida. Pera, abelha dá coisa pra comer não, né? Tá, então não vai mudar nada pegar ela. E a primeira coisa que eu preciso fazer é um abrigo e arrumar um jeito de ter comida, porque eu preciso me proteger. Então primeiro eu fui atrás de conseguir o máximo de comida possível pra não me preocupar mais com isso. Só que achar isso com tudo branco é muito mais difícil do que parece. Vou fazer aqui uma mesa de trabalho e eu tenho que tomar muito cuidado com os blocos pra não confundir, ó. Aqui é a mesa de trabalho, muda nada do chão. E vamos craftar aqui uma espada, ok? Vamos matar elas aqui. Porco, tá, tá. Mais umas coisinhas aqui pra gente conseguir. Nossa, tem até um porco filhote, ó. Não vou matar não, coitado. Eu já peguei comida suficiente, agora é só encontrar um lugar legal pra eu morar, fazer meu abrigo, né, a primeira casa. Eu acho que, sei lá, morar numa entradinha de caverna seria interessante. E eu fui em busca de encontrar alguma caverna legal pra fazer minha casa, já que na caverna eu vou estar perto da mineração, que vai ser meu próximo objetivo. E eu decidi fazer minha casa aqui mesmo. Isso aqui, né, isso aqui pode se chamar de casa. Pior de tudo é que eu não vou nem conseguir carvão pra fazer tocha, porque não tem como eu saber o que é carvão. Eu posso estar minerando aqui essa parede sem querer quebrar um carvão. Preciso urgente iluminar isso aqui, e eu tô tendo fé que aquele musgo ali embaixo eu consigo pegar ele na mão. Então eu vou tentar descer, calma, é que tem que tomar muito cuidado desse... Nossa, calma, se eu cair aqui eu morro. E eu desci até lá pra... Pera, tem um musgo, eu vi. Vamos torcer que dê pra pegar isso, por favor. É. Então pra começo de tudo eu vou fazer aqui várias picaretas de pedra. Nossa, sério, eu tô com medo de não conseguir. Beleza, um monte de picareta de... Gente, Martial, aqui é o Vinícius e tô aqui pra te ajudar. Peguei um diamante lá da casa automática e tô trazendo pra você pra ajudar aí nesse vídeo, beleza? Toma aí. Que isso, Vinícius 7? Precisava não. Isso seria um sonho, mas pena que o Vinícius 13 nem sabe quem sou eu. Então o jeito vai ser sim, ficar igual um maluco procurando diamante em bloco branco, que pode ser pedra, grama ou até uma esponja, que eu não vou saber o que que é. Lá vou eu começar a parte que possivelmente é a parte mais difícil de todo o vídeo. Ou mais demorada, né? Eu acho que é mais demorada. Nossa, tem bruxa? Olha, você acha que você vai me matar daí, né, bruxinha? Você acha que dessa de... Nossa, eu tô zoando ela, mas eu esqueci de fazer uma coisa básica, que é a espada, e eu tô sem madeira. Depois de voltar, pegar madeira, ir pra casa, fazer a espada e descer pra minerar novamente, eu tava começando um desafio que parecia impossível. Como que eu ia achar diamante dessa forma? Não dá pra ver nada. Mas eu não ia desistir de forma nenhuma. Então eu fiquei lá 17 horas... Tô brincando, gente, também não... Não é pra tanto. 3 horas minerando e o máximo que eu achei foi isso aqui. Tá, por coincidência eu achei o único minério que eu não preciso, redstone. Mas continuando. Além de ser difícil encontrar alguma coisa, tinha uns bichos que ficavam me atrapalhando toda hora e eu não podia dar mole. Ai, que isso? Nossa. Caraca, gerou metade da minha vida. Ah, não é possível. Metade. E finalmente eu achei meu primeiro minério útil. Tem que deixar bem claro que é o último minério que serviu pra alguma coisa. Nossa, eu não acredito. Finalmente, carvão. Não acredito. Nossa, sério, não tá caindo a ficha que eu encontrei carvão. E eu sei, era literalmente eu ter feito carvão vegetal. Mas não sei por que, quando eu tava gravando, eu esqueci que ele existia. Depois de muito tempo procurando, eu precisava de carvão. Além de, né, assim, eu nem vou usar ele pra esquentar as coisas. Eu ia usar o carvão pra esquentar o ferro, eu nem vou usar. De tão raro que é. Foi mais raro do que ferro. E assim, eu fiquei mais um bom tempo minerando. Até achar a mina abandonada. Isso aqui é... Ai, nossa. Por favor, fala que tem diamante ali. No baú desses lugares aqui tem diamante, não tem? Tá, eu vou tentar subir ali sem morrer. Deixa eu... Vou subir aqui mesmo, dane-se. E eu fui lá achando que teria diamante, mas o máximo que encontrei foi essa maçã dourada, que talvez me ajude a matar o dragão. E também quase perdi o desafio. Nossa, que isso? Tô... Nossa, fuck, 3 creepers, sai daqui. Minha vida! E vocês lembram de quanto eu fiquei feliz quando eu encontrei carvão? Então, eu já tinha desistido de achar diamante por ali e eu ia voltar pra casa e isso aconteceu. Não! Ah, eu não acredito! Meu Deus! Nossa, você não tem noção, gente, da felicidade que eu tô. Meu Deus, que vontade de dar um grito. Nossa, eu tô muito feliz. Isso aqui também é diamante? Preciso de 3. Mais um, por favor. 2 não, 2 não. Ai, obrigado. Nossa. Nossa, sério, meu Deus do céu, obrigado. E eu sei que parece que eu ganhei na Mega Sena, mas eu tava tanto tempo minerando que foi um alívio eu ter ganhado diamante. Tá, já tenho a picareta, agora só preciso de obsidian pra fazer o portal e ir pro Nether. Mas como que eu vou achar
obsidian aqui. E o que eu fiz foi muito simples. Peguei água, joguei água em cima da lava e pronto, tem meu próprio obsidian aqui. E assim eu consegui fazer o portal pro Nether. Eu diria que eu tô 40% de zerar o jogo, porque ainda falta coletar a varinha do Blaze, matar a Enderman, fazer o olho, achar o portal e finalmente conseguir matar o dragão. Mas isso tudo sem poder morrer uma única vez. 3, 2, 1. E... já! Nossa, não tem empolgação nenhuma, o negócio tudo branco. Vou entrar no portal que a gente precisa coletar esses blazes. Meu Deus, já tem um gadget na minha cara. Pera, deixa eu ver se consigo matar. Por favor, não me mate. Nossa, tá, boa. Só que se eu der ouro pra ele, ele me dá coisa em volta, né? Será que ele me dá enderpearl de volta se eu der ouro pra ele? Pera, vou pegar lá ouro pra testar. E eu acho que funciona com a barra de ouro, deixa eu ver. É, eu jurava que eu vi os outros fazendo isso e funcionava. Ué? Então agora eu vou ter que procurar a fortaleza do Nether. Vamos lá. Achei, tá, boa, beleza. Caraca, pera, nossa, foi muito mais fácil do que eu imaginava. Do meu lado, praticamente. Ué, ué, você quer me matar? Toma ouro. Ah, sai daqui. Cara, pera, esse mesmo que eu tô vendo, ele tá vendo se é pirata ou é falso? É original, meu amigo. Meu Deus, que? Ele pega o ouro de mim e ainda quer me matar? Tá de sacanagem, então não morre. Vem, calma, eu tenho que tomar muito cuidado, que tem um mirando a flecha em mim. Nossa, minha vida, calma. Bebe aqui, come a carne. Tem um olhando com a flecha na minha cara. Beleza. Aí errou, noob. E depois de matar muitos Blazes e pegar a varinha do Blaze suficiente, só faltava uma coisa pra eu conseguir ir pro portal. Ai, nossa, que susto. Exatamente, Pérola do End. O lugar que mais tem Enderman pra eu conseguir isso é no The End. Pena que, né, eu tô pegando a Pérola justamente pra ir pra lá, então não tem o que fazer. Aí eu vi que no Nether tava spawnando muito Enderman e eu decidi matar eles por ele mesmo. Mas como o Enderman é muito forte, eu morri. Isso seria o que aconteceria se eu não tivesse usado a estratégia de fazer uma cobertura para que o Enderman não conseguisse me matar. E assim eu fui matando todos eles. Depois de muito tempo lá no Nether, eu consegui 16 pérolas do Ender, mais 2. E também tô com 18 pod blaze, então eu vou juntar aqui. Pera, eu confundi com a fornalha, pera aí. Eu vou juntar esse com esse e fazer aqui vários olhos do fim. Eu sei que só precisa de 12, só que, se eu não me engano, depois que você taca uma certa quantia, ele explode, não, aí eu perco ele. Então, eu fiz 18 aqui só pra garantir. Eu fiz também arco e flecha pra gente poder destruir aqueles pilares com mais facilidade. E agora é só tacar isso pro alto. Deixa eu ver pra onde que é. Cadê? Nossa, eu me perdi. Tacar isso e seguir em frente pra gente poder chegar lá no portal do The End. E eu tô praticamente na parte final e também na mais difícil, derrotar o dragão. Eu não queria de jeito nenhum perder esse desafio. Eu vou ter que destruir todas as torres e bater nele até ele morrer. E seria tudo tranquilo. Mas não podendo morrer nenhuma vez e usando uma simples armadura de ferro sem encantamento. Então eu tava lá, cheia a fortaleza, fiquei uns minutos procurando o portal. Levei uns sustos também. Ai, nossa, que susto. Ai, nossa, meu coração. E finalmente eu entrei. E vamos lá, montar o portal pra finalmente a gente conseguir ir pro The End. Vamos lá. 3, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nossa, obrigado. E é isso, gente. Finalmente a gente vai tentar matar o dragão sem textura. Eu realmente não acredito que a gente já chegou aqui. Então, sem enrolação, vamos lá. Tá, então a primeira coisa, eu acho que eu vou tentar ir pra lá pro outro lado vindo na ponte. Eu espero que o dragão não me empurre daqui. Eu acho que ele não empurra não, né? Tá vindo pra cá? Por que ele tá me... The fuck? Meu Deus. E eu sinceramente achei que eu ia morrer aqui. Nossa, eu não acredito. Nossa, que me revolta. Tá, ele tá longe. Pera, eu acho que eu vou comer a maçã. Ou não, não vou comer a maçã agora não. Tá, pera, eu vou tentar subir em um e desse eu vou acertar o outro pra não dar tanto trabalho. Pera aí. É, gente, agora. Adeus, mundo cruel. Que the fuck? Nossa. Como é que eu tô... Nossa, que nervoso. Cara, que eu sabia que o balde de água ia ser preciso. Eu falei, nossa, em algum momento eu vou cair, eu vou precisar usar isso. E eu fui destruindo torre por torre. Vai, destrói isso aqui. Beleza, esse aqui. Ok, esse aqui. Destrói. Não, dragão. Dragão. Meu Deus. Tá, foi. Esse aqui é fácil, eu acho. Tô com 10 flechas ainda. Nossa senhora, olha isso. Eu vou tentar descer agora. Nossa, eu ia jogar a areia aqui. Nossa, que risco. Nossa, que nervoso, ele me taca a pauta de novo. Eu não vou conseguir acertar o timer igual eu acertei aquela vez, não. Acertei. Ai, boa. Tá, falta pouco. Ele tá vindo pra cá? Não, ele tá descendo. Tá, deixa eu aproveitar e subir aqui. Nossa, calma, que medo de demorar. E aqui poderia ser o fim da minha jornada. Oh, meu coração! Sério, eu sou o cara mais sortudo do mundo. Se o dragão me dá um hit, eu morro. Meu Deus, ele tá aqui, ele tá vindo pra mim. O dragão tá vindo pra mim. Tá, calma. Acerta, por favor. Oh!
Agora eu tenho que descer rápido, deixa eu tacar água aqui. Nossa, tem um do meu lado, eu não vi. Tem aquele também? Tá, eu vou descer aqui, Dante. E essa era a última torre a ser destruída, pra começar batendo o dragão. Ai, tá, tô vivo. Beleza? Então, pelo que tudo indica, agora é só matar ele. A esperada é ele vir aqui embaixo. Pera, ele tá descendo. Tá, é minha chance. Peraí. Aí, aqui tá. Beleza, aqui eu tô conseguindo. Tô tirando a vida dele. Quase na metade da vida dele. Tá, ai! Nossa, tá, tô vivo, beleza, ok. Tá, não, não joga pra longe, não. Não. Tá, tá quase. Tá quase morrendo. Por favor, vai, consegue. Meu Deus. Oh, tá, nossa. Ai, Jesus amado do céu. Falta literalmente, sei lá, 3 hits pra ele morrer. 1, 2, 3. Último. Nossa, eu consegui. Nossa, que maravilha. Tô à vontade de pular da cadeira. Eu não acredito nisso. Cara, essa foi uma das experiências mais épicas da minha vida no Minecraft. Na verdade, eu acho que foi a experiência mais épica de todo o meu Minecraft que eu já joguei. Aí eu vejo não tá gravando, imagina. Z. Vamos no Minecraft sem textura, eu não estou aqui. Meu Deus, caiu até o copo aqui. Yes, take care. It was treated in red level now. Releva essa parte que minha cabeça já não tá muito bem. Em casa estou. Nossa, que emoção. Tá, mas agora que eu zerei, uma curiosidade. Como que é minha casa com textura? Zum. Ó, bonito até, na verdade. Gostei, caraca. Caraca, pera. Ah, não, é sacanagem. Eu passei o episódio inteiro procurando carvão pra iluminar minha casa. Pra ter um carvão aqui na frente. Ah, não, é sacanagem. Não. Caraca, sério, eu tava com saudade de ver o Minecraft assim. Olha, nossa, que coisa mais... Nossa, tô sentindo o cheiro dos pássaros aqui. Nossa, que maravilha. Ai, ai, é isso, gente. Nossa, eu não sei nem o que falar. Só tenho a agradecer de verdade todo mundo que viu até o final. E é isso.